Oi, gente! Hoje eu vou mostrar meu presente de Natal que eu ganhei do Papai Noel. Olha, foi essa geladeirinha. O que eu mais amei dessa geladeirinha é que sai água. A gente aperta esse botãozinho cinza aqui, ó, com a canequinha. Faz barulhinho e sai água de verdade! Muito fofo! Ai, tá bem difícil de abrir. Pulou! Pra gente colocar água na geladeira, gente, tem esse galão de água, olha, que a gente pode colocar água toda no galão. Aqui, gente, são os ovos. E aqui são... E aqui, olha. Aqui é pra gente pôr alguma coisa, né? E aqui é pra gente pôr algumas frutas, legumes, vegetais, essas coisas. Ai, foi. Aqui, gente, são umas pequeninas. Olha, aqui tem bastante coisa. E elas podem sair, ó. As duas. Eu vou encaixar aqui de novo. Ai! Assustei. Isso daqui, gente, são algumas pastinhas que vem na geladeira de forminha de gelo. Tinha uma verde dessa aqui, mas eu perdi. E aqui, olha, pra gente fazer gelinho de verdade. A gente pode pôr água daqui no patinho de gelinho e a gente põe no freezer. Aí sai o gelinho. A gente pode pôr pra gente aqui vem. Gente, agora eu vou mostrar aqui meus vegetais. Aqui, eu já peguei tudo que eu tenho. Esses aqui são os que eu ganhei, né? Ou que a minha mãe comprou pra mim. Eu vou pôr na geladeira. Aqui, olha. Aqui que a gente põe, tá, gente? É muito fofinho, porque vem roxinho. Tem várias coisinhas muito fofas. Vou pôr o milho, a cebola, aqui de coração, olha. Eu vou pôr aqui os peixinhos. Eles são muito fofos, gente. Eu ganhei da minha mãe no kit de pescaria. Gente, encheu de peixinhos. Ali eu vou pôr outros ovos, né, que eu tenho. São os ovos antigos. Ah, gente, tem mais um detalhe. Isso daqui abre. Eu vou pedir pra produção abrir, porque ele é muito difícil de abrir, gente. Olha, aí dá pra gente pôr ovinho de massinha aqui dentro. É muito fofo. E todos eles abrem. Mas esses daqui são uns antigos que eu tenho, eles não abrem, olha. Eles são de plástico. E eu vou pôr eles aqui, olha. Olha, gente, muito lindo!
presentes que eu ganhei. Os presentes eu ganhei da minha mãe e do meu pai também. Eles são muito fofinhos. Ah, tem mais um ovinho aqui, gente. Não tinha percebido. E aqui, gente, eu vou pôr o suco. Eu acho que é refri é o suco. Nesse daqui eu vou pôr a latinha de ervilha. Olha como ficou fofo, gente. Então foi isso. Esse foi meu vídeo mostrando a minha geladeirinha. Então, gente, deixe o like e se inscreva no canal para ver mais vídeos divertidos do canal. Muito legal, gente. Um beijo, até o próximo vídeo.